Ficando vivo! Ai, onde estou? Hey, eu estou aqui no tempo! Stickman! Discoman! E aí, Stickman, você quer dançar ficando vivo comigo? Sim, vamos! Isso era uma coisa que estamos vivos! E agora eu estava livre e você aguentou meu tamanho. Ha, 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 ficando vivo, ficando vivo. Ha, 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 ficando vivo. Ai! Ai, não, Stickman. Vamos lá, Stickman, eu tenho um novo disco. Hey, if something goes wrong anywhere, then the supernovas will